Mais uma corridinha, corrida Festa Junina. Ô, gente, hoje nós teremos um mega concurso de fantasia. Você quer fantasiar? 4, 3, 2, 1. Vamos lá, gente, acelera que eu quero ver. Cadê o grito das meninas? Bora. Feijoada de hoje, cedo pesou. Vambora. Mais uma corridinha. Corrida junina. Faltando 400 metros. Vambora. O importante é chegar. Vamos lá. Tá boa. Beleza. 39 minutos. 100 quilômetros. Mais uma medalhinha para a coleção aí. Torcedora.